vou sortear alguém pra ganhar 22 vezes 5, 110 dólares, é isso? Eu falei que eu ia dar 5 dólares pra cada kill do top fragger da Imperial no mapa vencedor. Opa! Então vou ganhar. Good luck pra todo mundo. Beliela. Cupom cheatado depositando por PicPay 110 dólares. Você ainda participa do sorteio mensal de 24 mil reais em facas. 154 dólares na conta do Bells Pro. E vamos lá. Ó, ele já ganhou uma faca aqui no CSGONET, no aprimoramento, ó. E vamos ver o que ele tem no inventário. Deu prêmio, não? Não, ele nunca tinha ganhado sorteio. Ó, ele provavelmente teve que vender a faquinha por algum motivo, mas... Mano, ele tem um adesivo de cada da FaZe, menos do... Falta só o Broke. Só faltou o Broke. 1%. Não veio. 1% não veio. Aí agora a gente vai naquela estratégia. 2%, tá ligado? Vai aumentando, né? Vai aumentando, escadinha. 2%. 3. Mano, e digo mais, tá? Eu vou mudar essa faca tá zicada. Vai, é nela mesmo. É. E digo mais, tá? Vai ser uma Classic Blue Steel. 24%. Mas, guys, você vai ter a segunda chance, velho. 3, 2, 1, foi! Nossa, é nossa. Não, sem spoiler. Tá lá! É isso, Mafito! Merecido. Mano, é isso. 100 dólares não virou nada. Depois 100 dólares virou 300. Ou seja, 100 dólares no mínimo de puro lucro. Ela vale 1.570 reais. Mano, 320 dólares. A gente depositou 200. Ou seja, foi 120 dólares de lucro. Caralho, irmão. Olha isso, velho. Float 014. Caralho, olha esse float. 01414. Isso significa que esse jogo da Imperial vai chegar no 14x14 e vai ser GGOAT, velho. Caralho, mano. É isso. Vamos lá. E bora, Imperial. Se a Imperial ganhar esse último mapa, eu vou pegar novamente o Top Frag, vou somar 5 dólares a cada kill e vou depositar lá no CSGO.net. Parabéns aí, papito. Cupom cheatado aqui no CSGO.net. 40% de bônus.